Aqui, gente, tá ventando aqui, para ventar de chuva. Olha só como que algumas árvores dão uma entortadinha com o vento aí. Olha só a chuva que tá vindo aí. Nós estamos andando aqui no projeto aqui, agora mostrando um plantio com 2 anos, né? Plantio recém-plantado, semanas, né, com 1 ano, agora 2 anos. Já passamos no ali de 3, de 4, e assim por diante.